Produções Balsâmicas. Áudios e vídeos com tudo aquilo que é realmente importante. Olá, bem-vindo às Produções Balsâmicas, o teu canal no YouTube. Há conceitos que para os músicos ou para os estudantes de música são óbvios, são fáceis ou pelo menos perceptíveis, mas que para as outras pessoas nem por isso. Um deles é a noção de compasso. Falo de compasso em música. Sabes o que é um compasso? Pode parecer um vídeo um pouco teórico, mas não vai ser. Fica até ao fim, porque vais finalmente começar a compreender, a sentir o que é o compasso. E não aprender como aprendíamos na escola, que parecia uma aula de matemática, de somar 2 mais 1 mais 1, então é compasso quaternário, aqui temos 2 tempos, aqui temos mais 1, é compasso ternário. Esquece isso. Vamos passar à audição. Fica aqui comigo. Bom, em primeiro lugar, e para o caso de não saberes, vou-te explicar muito rapidamente o que é um compasso. Quando ouvimos uma música, a maior parte delas, porque não são todas, sentimos que há ali uma certa organização, uma certa divisão. Ela não se ouve, sente-se. E cada uma dessas divisões é o chamado compasso. Mas, antes de sentir o compasso, ou antes de chegar ao compasso, temos que sentir o que é a pulsação. E o que é a pulsação? Mais uma vez, na maior parte das músicas, mas não em todas, sentimos que a música tem um batimento regular. Esse batimento que parece ser o coração da música, qualquer coisa que nós sentimos, é a pulsação. Vamos passar à prática ouvindo. De referir que todas as músicas que vamos aqui ouvir são composições minhas. Tem duas vantagens. Uma é não se colocar a questão dos direitos de autor e a outra é o divulgar a minha música. Eu vou colocar uma música e vamos sentir a pulsação. Normalmente é com o beat que toda a gente identifica logo a pulsação. Mas não é necessário ver um beat. Há muitas músicas que não têm beat e têm pulsação. E eu vou começar precisamente com uma música chamada Fado, que começa com um som onde se sente um beat e quando entra verdadeiramente o beat, confirmamos que é essa a pulsação. Verifique então se não é assim. Só há um sintetizador. Vai entrar agora o beat. Vai entrar depois a guitarra portuguesa e a pulsação só com sintetizador, com beat, com guitarra. Está lá a pulsação. Nem sempre se ouve, mas sente-se. Isto é a pulsação. Bem, agora vamos tentar identificar com outra música o compasso. O processo começa pelo mesmo do anterior, que é sentir a pulsação. Depois vamos tentar sentir se há ali um tempo forte. Esse tempo forte, que é à partida o 1, é o arranque do compasso. E ao encontrarmos o novo 1, conseguimos perceber, então, se esse compasso tem 2, 3, 4, 5, 6, quantas pulsações tem o compasso. Vamos então ouvir Dancing with Africa. Então vamos lá. Já se percebe a pulsação. Aqui já percebemos que é 1, agora será que são 4, que são 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Estamos a sentir aqui na realidade duas frases de 4 tempos. 1. Mas agora aqui pela guitarra já se percebe melhor que o 1 está ali. 1, 3, 4, 1. E agora com a bateria ainda mais. E com o baixo. 1, 2, 3, 4, 1. Ou seja, é importante que percebas que depois há outras coisas que nos vão ajudar muito para além da bateria. Que neste caso, o que nos vai fazer perceber que é um compasso de 4 tempos, um compasso quaternário,
foi, por exemplo, ali o baixo. O baixo é evidente a marcar-nos o compasso quaternário. No início, parecia que tínhamos um compasso de 8 tempos. E, na realidade, 8 tempos cabem 2 quaternários. Mas notas de certos instrumentos, a harmonia, quando é que muda a harmonia? Quando é que muda o acorde? Se também não perceberes isso, qualquer dia virá também um vídeo com isso. Mas eu acho que já começas a perceber. Vamos continuar a ouvir a música, porque esta música acho que é muito interessante para perceberes bem o que é a questão da pulsação, do compasso, do um, dessa questão dessa mudança da harmonia, das acentuações, etc. Vamos seguir. 3, 4, 1, 2, 3, cá está. 1, 2, 4, pam, pam, depois há. Tan, tan. Aqui até uma acentuação fora de sítio. Tan, tan. My family comes from Africa, and that's the way that I feel. A frase. I've got to read inside me. I don't like and I don't agree with what's happening there. But music makes me forget about hunger, joy, and war. Bom, e penso que com esta música terás compreendido que é um compasso quaternário. Conseguiste sentir a pulsação, conseguiste sentir muito facilmente onde é que estava o 1, onde é que estava o novo 1, e então se temos um aqui e aqui temos um e temos 3 pelo caminho, então temos 1, 2, 3, 4, 1. É então um compasso quaternário. Nem sempre se ouve, sente-se pelos instrumentos, pela harmonia. Isto é tudo uma questão de ouvir e compreender. E percebes assim que é muito mais importante perceber o compasso ouvindo do que no papel. E vai-te ser muito mais útil nas tuas audições. Vamos seguir com mais uma música e vamos então tentar perceber o que é que se passa aqui. E agora vamos fazer a coisa ao contrário. Ah, então, mas eu começou logo a sentir isso, assim é evidente. Vamos experimentar. Imagina que não percebeste que isto é um compasso de 3 tempos, um compasso ternário, e vamos experimentar contar 1, 2, 3, 4, como se fosse um quaternário. E vais ver a confusão que te vai fazer na tua cabeça. Observa. Eu vou pôr do início. Ah, esta é a pulsação. 1. 1. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O que é que acontece? Reparaste que ao fim de uns compassos bate certo. Porquê? Porque ternário e quaternário têm um múltiplo comum, que é ao fim de 12 tempos, eu tenho 4 compassos ternários e tenho 3 quaternários e bate-me certo o 1. Ok? Isto é tudo fascinante. Este mundo do compasso. E é tão fascinante que vamos continuar com mais exemplos. Este era então um compasso ternário, porque o que se sente de facto não foi o que te mostrei agora, mas o que te mostrei antes, que era o tal 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos seguir. Bom, a anterior chamava-se Café Paris, esta agora chama-se Euskara, é dedicada ao País Basco. Então vamos ver o que temos aqui. Abestiak eta abestiak sortzen joan ziren eta duela urte, bueno, urte hori da, bimitun, bere bizitu esperientzia. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Muito típico deste tipo de música associada à marcha é o compasso binário, onde se sente um 2 muito marcado. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. É então o compasso binário.
A próxima música chama-se Beat of Dubai. Já percebeste que a maior parte das minhas músicas são dedicadas a um lugar qualquer no mundo. Esta é ao Dubai. E é uma música que, na realidade, se a visse escrita em partitura, ela iria aparecer em compasso quaternário, porque não se costuma usar o 8x4, que seria um compasso de 8. Já agora, quando vires 4x4, 3x4, esse 4 cá em baixo é aquilo que nós sentimos, que nesse caso é essa pulsação, e que nesse caso, se for um 4, é uma semínima que corresponde à figura de uma pulsação. E eu, e a música é minha, não é? Eu sinto-a como frases sempre, ao longo de praticamente toda a música, 8 pulsações. Embora, claro, que estaria escrita em compasso quaternário, mas quase que diria que é um compasso de 8. Vamos ouvir. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4. Vai entrar a melodia e vai-se perceber mais uma vez aquilo que te estou a dizer. Entrou agora a darbuca. Dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, muda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Repete. 2, 3, 4, 5, 6, variação. 8, 1, 2, outro. 5, 6, 4, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Já ficou evidente, não é? É um compasso de 8 tempos. Depois também isto é uma questão pessoal. Eu, para mim, isto é 8 tempos. Já vamos dizer, não, isso é compasso quaternário, porque não existe 8... Bom, depois, isto não é... Como é que eu vou dizer? Não é uma verdade absoluta. Tu vais ver que há pessoas que muitas vezes discutem, não, isso é um compasso tal, isso é um compasso tal. Não. Aqui o que se sente é a marcação à semínima, que é o tal 4, ou então é a colcheia, que é o tal 8. Bom, se há compassos que são evidentes para todos, há muitos onde te garanto que vai haver discussão se falares com várias pessoas. Vamos seguir. Bom, a próxima música é uma música extra, álbuns, não tem a ver com parte alguma no mundo. Foi uma música que senti necessidade de compor quando apareceu essa pandemia do Covid-19 e é uma música que tem vários ciclos. E este que eu te vou colocar é precisamente o ciclo de quando apareceu essa coisa estranha, o que é isso? E para tentar refletir essa ambiguidade, o que é isto que estamos aqui a viver, era preciso criar um ambiente a condizer. E criei-o como? Com a ajuda de um compasso um pouco alternativo, pelo menos ao mais normal. Vamos ouvir. Aqui ainda o mundo estava normal. E o que é que vem aí? 1 é evidente e percebe-se bem este 5x4, mesmo quando a bateria entra em swing. 1. Depois vai aparecer um sino, que na realidade simboliza a morte, e esse sino completamente fora da pulsação, propositadamente, porque estávamos num buraco negro. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Pulsação. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3,
vem aí a esperança, finalmente. Muda o compasso, mas já lá iremos. É uma coisa que eu também costumo fazer muito, é usar variações de compasso, de ambiente. Mas já lá vamos a seguir. A próxima música chama-se Karnataka Beat. É um estado indiano. E a música indiana é caracterizada precisamente por uma métrica diferente, com várias mudanças, diferente daquilo a que estamos habituados no Ocidente. E foi isso que eu tentei refletir nesta música. E esta música é também uma boa escolha para percebermos que nem tudo é evidente na música. Eu que sou o autor da música posso sentir de uma maneira, tu podes sentir de outra. E tu sentes da maneira que quiseres e eu sinto da maneira que quiser. Isso é a música. Eu vou colocar a música e vais perceber que no início pode ser um 5x4, pode ser um 10x8. O 10x8 quer dizer que sentimos a colcheia e obviamente então em vez de 5 são 10, porque a colcheia tem metade da duração da semínima. Depois no refrão é mais evidente o 5x4 e depois muda lá mais à frente para outra parte que nos vai provar que a matemática é muito importante na música, mas ouvir é ainda mais importante do que a matemática. Porquê? Porque se vires a música escrita, iria-te aparecer uma coisa, mas aquilo que sentimos, eu acho que é outra. Vamos ouvir. 5, 1, cá está, 5x4, sem dúvida. Mas que tal também sentir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 1. Ok, 5x4. Depois vai para o refrão, que é também 5x4, eu vou colocar aqui já mais à frente. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 e 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1. E agora, a parte a seguir ao refrão, eu vou-te dizer como é que sinto. Ou seja, quando eu contei até 13, aquilo na realidade é um ciclo, digamos assim, de 13. Mas se eu visse escrito na partitura, portanto, 13x4, não me iria fazer confusão. Mas depois ao ouvir, o que se sente é o tal 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Ok? Vamos para a próxima. Bom, já só te vou trazer mais duas músicas porque eu não quero que fiques baralhado com tanto compasso. O meu objetivo é o contrário. É que percebas o que é o compasso, que sintas o que é o compasso. E acho que já te sentes mais preparado do que no início do vídeo. Se concordas comigo, este é um canal que vale a pena. É só clicares aí no botãozinho vermelho, inscreves-te e ajudas no crescimento do canal. A próxima música é uma música para te mostrar ainda outro mundo, porque isto depois está há muitos mundos, que é a subdivisão do compasso. Ou seja, tudo o que ouvimos até aqui, a subdivisão é binária. Ou seja, nós sentimos em cada pulsação, essa pulsação é dividida em dois. Eu tenho a pulsação, mas sinto na pulsação 1 e 2 e 3 e 4 e 1 e 2. E, ou seja, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mas agora vou-te trazer um compasso onde em cada pulsação sentes 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Vamos ouvir que vais perceber. Chama-se Criolo Blues. E este é um compasso típico do blues. Na realidade, se sentires isto rapidamente, vais sentir 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
4. E é um quaternário. A questão é que não é um 4x4. Porquê? Porque o que nós sentimos aqui é isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, em cada pulsação há 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, se eu tinha 4 pulsações, 4 vezes 3, 12. Isto é típico do blues. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e a harmonia típica do blues. Bem, isto é complicado, não é? É ouvir, basicamente é ouvir e decifrar o que está na música. Para terminar, eu não te vou dizer o que é. É uma espécie de trabalho de casa. Ou seja, é o primeiro vídeo com trabalho de casa. Eu vou colocar uma música que se chama New Delhi's Groove, também dedicada à música indiana. Não vou dizer nada. Vou apenas deixar correr e tu vais dizer nos comentários o que é que achas que é em termos de compassos. Que compassos é que há neste trecho que te vou deixar? Vamos a isso. Não dou pistas. Bom, espero que o vídeo te tenha sido útil. Se foi, deixa aí o teu like. Deixa o teu comentário sobre o que tu quiseres, mas sobre o TPC. E, obviamente, vem fazer parte da família Produções Balsâmicas inscrevendo-te. É só clicar aí no botãozinho. Obrigado e até à próxima.